E aí, galerinha do YouTube, beleza? Acho que não foi, não. Acho que não foi minha fala, né? Vou ver no vídeo depois. Eu não vou cortar essa parte, hein? Mas, e aí, galerinha do YouTube, beleza? Quem tá falando aqui é o Vinícius Eugênio. E hoje, galera, eu vou mostrar como é que faz uma fogueira no MCP. Tipo aqui, ó. Pera aí. Tananã, tananã. Acho que tá. No lugar que eu fui, ó, seu burro. Aqui. Deixa eu procurar. Não, tá aqui nas espadas. Você pega um barco de abeto. Coloca uma tocha aqui, bem no centrinho da tocha. Eu recomendo vocês testar com essa medinha. Você vai colocando. Você coloca, tá? Caraca, velho, isso aqui é difícil. Se eu soubesse editar vídeo, velho, eu já cortava pra vocês. Infelizmente eu não sei não. E vai colocando. Opa, tá dando umas travadas. Aqui. Caramba, mano. Só porque eu tô gravando. Então é isso, galera. Valeu, falou e fui, tô zoando. Caramba. Mas só porque eu tô gravando, tá acontecendo isso comigo. Vocês vai bem no centrinho da tocha. Vai colocar. O ladinho que tá ficando. Tipo assim, tal. Quando vocês tá com um hackerzinho aí fazendo criativo, depois você passa pro celular. Nossa, que lindo. Aí, ó. Bonitinho. E depois, se vocês quiserem, nossa mamãe vai explicar lá. Depois, se vocês quiserem, coloca tipo uma escadinha assim, que é tipo pro povo sentar parado. Recomendo vocês não chegarem perto da fogueira, senão vocês podem desmanchar. O que, mãe? Dando ou vendendo? Dando ou vendendo? Você é louco, hein? A galera tá aí. Ficou bonitinho, né? Se vocês quiserem comprar uma casa de lado. Agora eu vou construir agora.
Mas galera, era só fogueira mesmo. Valeu, falou e foi.